Bom dia, gente. Eu vou ser bem objetivo nesse vídeo e violão bom e barato existe? Existe sim. Existe o violão Hofmann, que é esse aqui, o HMF 270. Esse violão aqui que eu me apaixonei por ele, gente. Está custando no site de compra, eu vou citar, Mercado Livre, ele está a partir de R$ 800, R$ 830, a partir desse valor, e juntamente com ele, alguns vêm com capa, vêm com correia, enfim. Mas, gente, um violão de R$ 800 é um violão, podemos dizer, barato. Por que eu estou dizendo isso? Para quem está iniciando a tocar violão, pode ser caro, porque existem violões, eu estava pesquisando, tinha violões no centro de R$ 250. Falo binário, R$ 250, R$ 200, R$ 300. Eu já encontrei violões em loja até de R$ 150. Mas você pega o violão, você percebe que aquele violão não vai durar muito e que o som não vai ser um som agradável. Violões, instrumentos musicais em si, né? Instrumentos musicais, teclado, violão, sax, geralmente os que têm melhor qualidade, ele tem um preço um pouco mais alto. Por exemplo, se você quer um violão com excelente qualidade, sei lá, ele vai ser 3 mil, 4 mil, 5 mil, 2.500, dependendo do modelo. Então, um violão de R$ 800 é um violão razoavelmente de um custo barato. Claro, é quase um salário mínimo de um trabalhador, né? Você tem que basicamente trabalhar o mês todo, sem gastar nada, para poder comprar um violão, né, desse. Mas vale a pena. Aqui ele está no acústico, né? As cordas que eu estou usando é da Dália. Sobre ele, eu já fiz review, mas, gente, esse é um violão que vale a pena, porque o acabamento bem feito, o som que ele tira, um brilho muito bonito, os graves também, os médios também. Esse modelo é um modelo foco, como vocês estão vendo, né, para os iniciantes. E, assim, eu já tive violão também da Marquês, é um violão da Marquês, também são preços muito bons, tem um ótimo custo-benefício. Eu vou ligar ele aqui no elétrico. Olha só, eu vou usar essas caixas aqui, certo? Que não são as caixas adequadas, é um subwoofer que eu tenho. Mas vocês vão ter mais ou menos a ideia do som desse violão, certo? A captação é da própria Hofmann, né? Tem o nome aqui, Audizes. Não sei se é uma empresa que fabrica para a Hofmann ou é da própria Hofmann. No elétrico? Falando de R$ 800, na internet. Se for em loja física, dependendo do estado, tem uma diferença, né? Aqui em Maceió, ele custa aproximadamente R$ 1.000, mil e pouco, dependendo do modelo, né? Sem acessórios, só o violão. Então, gente, é um violão que, eu vou repetir de novo, vale a pena você comprar. Eu já tive contato com vários violões, não vou dizer as marcas, Janine, não vou dizer, acabei dizendo, Janine, Voga,
Marquês, Eagle, várias marcas de violão. E o melhor custo-benefício que eu achei foi esse aqui, certo? Esse não é o melhor violão do mundo, entendam. Mas o melhor custo-benefício, ou seja, é aquele que, pelo bom preço, você vai ter uma boa qualidade, certo? Valeu!